Galera, bom dia! Estou com vocês agora todos os dias na parte da manhã, passando dicas de mecânica e manutenção em geral, né? Assiste nossos vídeos até o final, inscreva-se no nosso canal para você ficar por dentro de todos os nossos vídeos, todas as nossas dicas de mecânica e de GNV e conversões também, né? De tecnologia em GNV. Siga com a gente, vem para você poder saber cada dia passo a passo da manutenção do seu carro ou de um carro que você for adquirir ao longo do tempo, né? Vem comigo. Galera, vamos lá, né? Barulho de suspensão. Às vezes você pega um carro com barulho, aquele barulhinho da suspensão. O que pode ser, né? Às vezes você vai, se chega a ter uma oficina mecânica, poxa, precisa trocar bucha de balança, né? Esse é um Renault Clio. Eu sempre recomendo, na hora de você fazer a substituição das peças de suspensão dele, vamos supor, se for bucha de balança, alguma coisa desse jeito, a gente sempre recomenda você fazer a substituição juntamente da balança junto com a bucha. Vou explicar o porquê, né? Olha só, isso aqui veio com as buchas estouradas, pivô, o guarda-pó do pivô. Ele até em si não está com folga, ele está duro, né? Por quê? Porque ele automaticamente rasga a coifa dele, o guarda-pó que a gente fala, e entra sujeira aqui dentro. Então aqui é uma bola, ele é uma bola e trabalha com lubrificação. Então com o tempo ele vai entrar sujeira e ele vai endurecer. E até mesmo vai ter um grande desgaste maior na bola dele que faz a sustentação do pivô, né? Aqui é uma balança. É uma coisa que eu gosto sempre de recomendar nesses carros, na hora de você fazer a substituição da bucha, substitui a balança completa, que ela já vem com as buchas, né? Por quê? Bruno, por que eu não posso trocar a bucha? Já peguei vários desses carros com esse problema da gente fazer a substituição da bucha. No momento que a gente retira a bucha da balança, ela esgarça um pouco aqui. Então beleza, vou tirar ela, vou entrar com a bucha nova. Com certo tempo, ela corre da balança, ela corre. O carro perde um pouco de alinhamento, quando você freia, ela corre, ela trabalha aqui dentro. Ah, Bruno, posso dar um pingo de solda aqui na bucha, na bucha e na balança? Não, não pode, porque ela trabalha com borracha. Então a caloria, na hora que você for fazer a solda, você vai destemperar a bucha de balança e vai acabar muito mais rápido. Você vai ter um prejuízo maior. Então sempre a dica aí, vai fazer substituição de bucha de balança, dependendo do carro que você vê que a bucha sai com pressão, substitui a balança completa. E pivô, sempre isso, né? Você sempre tentar se olhar, esse carro veio mais para ver bucha de balança e automaticamente já foi detectado um pivô. É o que eu sempre falei, você sempre fazer uma revisão à frente, olhando mais coisas que você precisa fazer, né? Que automaticamente o cliente aproveita uma mão de obra só e gasta menos, não para o carro mais de uma vez na sua oficina mecânica, né? Tá aí, galera, mais uma dica para você de mecânica aí, todos os dias na parte da manhã, apresentando sempre aí uma dica, uma coisa muito importante para você de mecânica. Galera, próximo vídeo, Cobalt, barulho nas pinças de freio. Quando você anda no paralelo, sente aquele barulho nas pinças de freio, o que eu devo fazer? Assiste o próximo vídeo que você vai saber. Um abraço, galera.